mistério não, não. É só mexer o popozão, popô. Popozão, popô. Popozão, popô. Popozão, só mexer o popozão. Vai invadir o Brasil, é sensacional. Prepara o coco, prepara o coco. Esse é o Edivaldo, é sensacional. Não tem mistério não, não. É só mexer o popozão, popô. Popozão, popô. Popozão, popô. Popozão, só mexer o popozão. Vai invadir o Brasil, é sensacional. Prepara o coco, prepara o coco. Esse é o Edivaldo, é sensacional. Não tem mistério não, não. É só mexer o popozão, pô. Popozão, popô. Popozão, popô. Popozão, só mexer o popozão. Olha lá. Só mexer o popozão, popô. Popozão, popô. Popozão, popô. Popozão, só mexer o popozão. Vai invadir o Brasil, é sensacional. Prepara o coco, prepara o coco. Esse é o Edivaldo, que é sensacional. Não tem mistério não, não. É só mexer o popozão, popô. Popozão, popô. Popozão, popô. Popozão, só mexer o popozão. Ah!